Cabo Verde ser mundo mais sábio. Partilha com o amigo. Para que alguém que tem mais dinheiro para partilhar com que as outros que têm dinheiro. Eu tenho respeito em alguém para alguém viver feliz. Para que a flor é feio. Para ter mais atividade. Que alguém falou assim ali. Para que a flor casa é feio. Para ter mais casa para alguém mora. Mais liberdade para bichinhos. Para ter mais comida para alguém. E também para alguém viver feliz. Para que brinca, para que solta outro que é mais pequenote que ele. Para quando o menino se abandonado para não ajudar. Aqui. Para ir falar xinta para xinta. Para que fica cheio de esperança. Para ter mais comida para alguém. Aqui. Mãe falar. Nunca tenho nada de roupa que a chatia. Também para ter de responsabilidade. Bombeiro. Top. Médica. Posta salva alguém. Para curar alguém. Um beijo para todo alguém que está na casa. Somos Cabo Verde. Somos Cabo Verde, sendo a palavra.